Fala galera, firmeza, tudo bom? Glam aqui pra mais vídeo pra vocês e dessa vez mais um episódio da nossa série PXG Hardcore Awaken. E eu já vou começar agradecendo todos vocês pelo episódio passado. Simplesmente foi muito bem acolhido, mesmo tendo ficado sem postar essa série por várias semanas. Então muito obrigado mesmo. E bom, vamos lá, a gente vendeu aqui algumas coisas, com isso a gente conseguiu mais 250 mil. Se a gente vir aqui na nossa casa, agora a gente pode pegar aqui o Workshop C. E a gente fez finalmente aqui o upgrade. O ideal seria a gente começar a craftar vários itens Finder C. Só que pra isso a gente vai estar gastando bastante aqui dessas Gold Coins. Só pra vocês terem noção, pra gente upar pro Rank B, que é no caso pegar level 60 aqui de aventureiro, a gente vai ter que fazer em torno de mais ou menos aí 70 a 80 itens Finder C. Se a gente for colocar isso aqui em cálculo, a gente vai gastar então 2.250 Gold Coins. É muita coisa. Eu tenho bastante Finder C aqui, como vocês podem ver. Então já bora começar o episódio batendo esses Finder tudo aqui. Pra isso eu vou dar teleporte lá pra Pewter, porque a ilha que eu mais gosto de bater Finder é nessa daqui, a Windwind Island. Mas é só esses Finders que são mais fracos, que não vão pra muito longe. Beleza, achei aqui o primeiro tesouro. E veio já 14 dessas moedas. Segundo tesouro, mais 9 Gold Coins. E a gente ganhou aqui uma Queen Crawl. Eu acho que a gente já tinha pego um desse. E ainda não conseguimos vender. O terceiro tesouro aqui. Esse aqui veio mais 13 Gold Coins. O quarto tesouro, mais 11 Gold Coins. O quinto, o sexto. Olha só, conseguiu mais uma dessa Queen Crown. O sétimo, olha só, a gente conseguiu aqui um King Crown. Esse aqui foi diferente desse outro. Eu acho que a única coisa que eles são parecidos é que nenhum dos dois eu vou conseguir vender. Oitavo, o nono. Pessoal, achei aqui uma dungeon. As dungeons de aventureiro do meu level são bem facinhas. Também não tem nenhuma recompensa muito boa, não. Beleza, pessoal, agora é só pegar o baú. 10 Gold Coins. Achei o 11º, o 12º. E beleza, a gente conseguiu mais 6 Gold Coins. Pessoal, eu vou dar um teleporte lá pra minha casa, porque eu vou ser sincero, não vale a pena a gente ficar coletando esses baús, não. Eu fiquei uns 30 minutos, 40 minutos caçando o baú. Demora um tempinho e eu consegui só, olha só, 200 dessas Gold Coins. Eu acredito que se a gente fazer o item Finder Tier aqui, mesmo que seja pouco, quando a gente utilizar, a gente vai ganhar muito mais. Então, deixa eu ir lá comprar todos esses itens aqui. Water Pendant, Head Scale, Squirtle Hull, Hot Fur, Fire Tail, Vince Yorn, Insect Claw, Bug Gosme. Pior que a gente não vai conseguir craftar agora não, pessoal, porque tá faltando o Pot of Moss Bug. Vamos comprar aqui uns Revive, eu acredito que 400 vai ser um número legal. Eu também vou estar comprando aqui um monte de Pokébolas. Vamos aproveitar que a gente tá aqui, derrotar um pouco de Shelgon, farmar um pouco de Miniwing. Eu já vou colocar aqui as Berries no meu Pokémon. Eu me pergunto se aqui em Fennac, nesses matos, tem chance de vir Boys ou se vai vir... Ah, olha só, a gente ganhou um token. E com esse token dá pra gente trocar por algumas skins. E normalmente vale dinheiro. Pessoal, um inscrito me falou que é muito mais rápido você trocar de Pokémon em vez de bater o Revive. Mas olha, eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse sou eu trocando de Pokémon utilizando aqui a barra lateral. Olha a velocidade. Beleza, perfeito, né? Vocês viram essa velocidade. Agora esse sou eu trocando de Pokémon utilizando o atalho. Olha a velocidade. Eu não vi diferença nenhuma, eu não consigo ver diferença nenhuma trocando por aqui pelo atalho. E agora esse sou eu batendo o revive. Ele falou que quando você bate o revive, você tem um atraso. Quando você, no caso, troca de Pokémon muito mais rápido. Mas olha eu batendo o revive. Eu não consegui sentir essa diferença não, pra mim tá igual, ó, eu vou bater de novo aqui o revive pra vocês verem. Olha só, batendo o revive, essa é a velocidade. Eu só chamando o Pokémon e soltando ele de novo. Eu trocando de Pokémon. Eu não consegui sentir diferença não, pessoal. Vou ser sincero pra vocês. Meu Deus do céu, pessoal, apareceu aqui o Duskinor. Meu Deus, que sorte. Já começamos hoje bem. Isso é simplesmente lindo demais, né, pessoal? É por isso que eu gosto de farmar aqui em Fennac. E vamos torcer pra vir o item, né? Eu vou aproveitar aqui e já vou ativar aqui o bônus de calendário. Muito bem, vamos lá, o bônus já tá ativado aqui. E pelo amor de Deus, tomara que venha um item. Pelo menos um item, qualquer um item. Vai, por favor, me ajuda aí. Meu Deus do céu, quantos bosses que eu já matei que não dropa um item só. Isso aqui não faz sentido não, mas tá bom. O esquema vai ser eu juntar dinheiro então pra me comprar um look muito mais alto, porque tá complicado. Olha só, pessoal, dropamos aqui a nossa primeira Crystal Stone, pelo menos isso. Porque hoje a gente não tava dando muito sorte nos drops, não. Olha só, eu consegui só 14 mini-wings, mesmo tendo utilizado aquele bônus do calendário. E aquele bônus do calendário é muito forte. Pessoal, vamos dar um teleporte agora pra Shamote e aproveitar e tacar umas Pokébolas no Smeargle. Faz bastante tempo que eu não taco Pokébola em Smeargle, eu quero ir lá tacar um pouquinho. Bom, vou colocar esses itens aqui pra vender, que não me deu praticamente nada de dinheiro. A sorte é que tá muito caro. Boa, pessoal, pegamos aqui um Smeargle, pelo que deu
deu pra ver foi o Smeagol 3. E acabou aqui também o Totem. Outra hora a gente volta. Vamos dar um teleporte agora lá pra Agathe e farmar um pouco de Maitina pra ver se a gente consegue um pouco mais de dinheiro. Vamos já colocar aqui a nossa Kobu Berry. Eu vou estar tentando farmar em torno de mais ou menos aí 500 hienas Tail. E se aparecesse mais um boss, eu ia ficar muito feliz no céu. Pessoal, apareceu aqui um Keklion. Seria legal se a gente conseguisse capturar um. Quantas pokebolas será que eu já tá aqui no Keklion? Bora ver, a gente já tá com 29 pokebolas nesse Pokémon, meu Deus. Pessoal, é o seguinte, já tá acabando aqui os nossos revives. A gente conseguiu pegar aqui 726 Hiena Tail. Mas na verdade, antes da gente sair daqui, vamos derrotar 27 Putiena pra gente fazer a task. E olha só, a gente upou pro level 203. Porque quando a gente fazer a task, a gente vai já ganhar mais um monte de XP. Bom, pessoal, terminamos o que a gente tinha pra tratar aqui com os cachorrinhos. E agora é só a gente conversar com o Gordon. Vamos ver quanto de XP aqui que a gente vai ganhar. Olha só, a gente ganhou 940 mil. Tá faltando metade pra gente upar pro level 204. Vou ser sincero, eu esperava mais. Antes da gente colocar os nossos itens pra vender, vamos fazer uma outra coisa. Vamos vir aqui no Respawn de Sceptile pra gente pegar uma task muito importante que eu já deveria ter pegado há muito tempo mesmo. Vai dar um trabalhinho pra atravessar, porque eu não vou colocar Berry no meu Pokémon, quero nem saber. Olha só, pessoal, capturei um Trico. Que sorte, gastamos só 8 Ultra Balls. Quem dera capturar um Shiny assim, um Smeagol 8 assim. E bom, pessoal, agora que a gente chegou nesse local, a gente conversar aqui com a NPC Kami. Ela vai pedir pra gente derrotar 50 Keks. Sim, isso é difícil demais. A questão não é nem difícil, é que demora um tempo. E já era pra gente ter pegado essa missão, porque veja bem, eu já derrotei 29 Keks e ia tá faltando só 21. Vamos agora vender os itens que a gente pegou. A Hiena Tail no meu servidor tá com um preço bem flutuado. Eu vou tá colocando aqui por 800, porque por esse valor aqui, por exemplo, a gente vai ganhar 500 mil. Se eu colocasse por 500, a gente já ia perder em torno de mais ou menos aí 25 a 30% do valor. Vai demorar um pouco mais pra vender, mas pelo menos a gente não vai vender tão barato igual esses caras aqui. E pessoal, vamos fazer o seguinte. Vamos dar um teleporte agora pra Scorbia. Na verdade, eu acho que a gente não precisava dar esse teleporte não. Vamos vir aqui no TC. A gente vai entrar nesse portal aqui e a gente vai ser teleportado direto aqui pra Ilha do Natal. E já vamos fazer duas missões aqui muito importantes. Eu vou fazer quatro missões diárias, mas a gente tem que focar em duas. A primeira que é a da Evergreen. Ele deu essa caixa, a gente vai ter que ir pra Vermilion. E agora já vamos conversar aqui com o NPC Rully. Ela deu esse enfeite, basicamente esses enfeites a gente vai utilizar em várias árvores. A gente tá bem pertinho, então vamos lá pra Vermilion. E agora que a gente chegou aqui, é só a gente colocar o nosso presente aqui dentro e pronto, basicamente a gente completou a missão. E a outra é só a gente sair colocando esses enfeites aqui nas árvores. E pronto, com isso a gente ganhou 70 mil XP e uma chave de DZ. Eu acho que essas DZ aqui a gente já consegue fazer no nosso level. Seria bom a gente tentar fazer depois. E muito bem, agora a gente conversa aqui com o Evergreen e a gente pode pegar um dos três bônus. O bônus que eu vou pegar com certeza vai ser o bônus de saque, pessoal. Não tem outro bônus não que a gente pode pegar. Vamos aproveitar e fazer aqui as missões diárias. A primeira missão que eu vou fazer já vai ser a do Grambu Defensor aqui. Essa aqui é bem fácil. Beleza, pessoal, completei aqui e a gente conseguiu 150k de XP. E, pessoal, vamos aproveitar que a gente pegou o bônus de saque, comprar aqui o máximo de revive que a gente vai conseguir e dar um teleporte aqui pra Agathe. E como vocês perceberam, eu tô falando baixo porque tá de manhã. Eu não queria ir caçar Maitiena de novo, mas é porque eu tô sem opção. Pessoal, apareceu aqui o Magmortar. Ai, meu Deus. Pessoal, vamos ativar aqui o bônus de calendário muito rápido aqui. Bônus de loot 20% e tomara que venha o item do Magmortar. Vamos lá, venha o item do Magmortar. Já tá de brincadeira, né? Bom, pessoal, já fiquei aqui um tempo considerável. A gente conseguiu aqui 596 Hiena Tail. Beleza, eu coloquei pra vender e como vocês podem ver, tem 1.170.000 no mar. Tomara que isso aí venda muito rápido. A gente vendeu aqui alguns itens e conseguimos um pouco de dinheiro. Com isso, eu vou estar comprando 400 desse Pot of Moss Bug. E com isso, a gente vai estar botando aqui pra craftar 70 item finder, no caso 7. E, pessoal, é o seguinte, já virou o dia, então vamos acessar de novo e fazer a missão aqui do Evergreen pra gente poder liberar aqueles globos. A gente vai ter que ir pra Celadon. Eu vou dar um teleporte aqui pra Saffron, porque eu não tenho
em teleporte de Celadon. Basicamente tá aqui, vamos colocar nosso presente. E já taquei aqui nas árvores também esses enfeites pra gente poder ganhar mais um pouco de experiência. Beleza, falamos com o Evergreen. Vou pegar o bônus de saque de novo. Pessoal, é o seguinte, eu tô querendo completar umas DZ, então vamos comprar aqui umas Ultimate Potion. Antes da gente completar a DZ, vamos fazer aqui essas missões que a gente não fez. Eu quero fazer pra gente pelo menos conseguir a skin, apesar de que provavelmente eu não vou usar essa skin, mas vamos lá. Essa missão aqui já foi muito simples, bem rapidinho mesmo. O mais chato é esse andar aqui. Na verdade, pessoal, foi até bem rápido, porque como eu sabia onde ficava a estrela, então eu não tive nem tempo. Eu acho que eu não levei nem 2 minutos. E com isso a gente já garantiu 300 mil de XP. Eu vou também fazer aqui o do Grambu, Defensor do Natal. Vai que eu ganhei a skin lendária. E bom, pessoal, completamos aqui e ganhamos mais 40 tokens, mais 150 mil de XP. Bora lá pras DZ agora que eu querendo fazer. Beleza, pessoal, vamos iniciar aqui uma DZ. Já pensou se eu pego essa costume lendária aqui? Pessoal, é o seguinte, todos os pokémons dessa DZ, eles tomam dano neutro. Então, basicamente, vocês podem ir com o seu pokémon mais forte sem se preocupar. Cheguei aqui no boss, pessoal. É um Vanilluxe com a skin que a gente pode dropar dele. Ele vai ser bem fácil até. Beleza, derrotamos ele aqui. A gente pode tacar umas pokebolas, só que como eu não vim preparado pra cá, então a gente não tem pokebola pra capturar esse pokémon. E vamos abrir a caixinha. Já pensou a skin lendária? Não. Agora vamos fazer o seguinte, pessoal. Dá um teleporte lá pra Outland Sul. Deixa eu já vender aqui alguns itens pro Hug. Vamos comprar aqui mais alguns revives. E já vamos pegar aqui a task de Leonor. E na verdade eu tava pensando em a gente ir tentar lá farmar os Dragonair. Faz tempo que eu não tentei lá. Eu acredito que com o nosso level e com o boost da nossa Florence a gente já deve conseguir. Ou será que não? E começar a tacar umas pokebolas. Bola nele pra ver se a gente captura. Meu Deus, esse Pokémon dá muito dano. Eu vou tentar aqui colocando a Berry de ataques do tipo normal e também vou colocar aqui uma Lumberry, mas se não der certo, não tem muito o que fazer não. Pessoal, pensei que não ia dar, mas depois que eu coloquei a Berry, eu comecei a tomar muito menos dano, então vai ser até bem tranquilo. Tomara que eu consiga capturar esse Pokémon com as Pokébolas que eu tenho. Meu Deus! Caramba! Eu não acredito. É, não tem como ir farmar lá nos Dragonair, não. Pessoal, já que eu morri, então eu vou descontar um pouco a minha raiva aqui nas Meganium. É bom que eu já faça as duas capturas diárias de hoje e já ganho a XP que eu acabei perdendo, morrendo. E olha só, pessoal, aqui na caixa de correio chegou as Premier Ball já do evento. Então já vamos receber. Ah, não dá pra receber, tem que ser só no TC. Vamos já colocar a Berry aqui de ataque do tipo planta. Pessoal, conseguimos capturar o Venusaur aqui só com 63 Ultra Ball. Meu Deus, que dicção horrível. Vamos agora, pessoal, tacar pokebolas aqui na Meganium. Eu tava lá nos Venusaur, isso porque já tinha gente aqui. Eu acho que eu vou estar tentando farmar em torno de mais ou menos aí uns 1000 Bag of Pollen. Eu não entendi o que aconteceu aqui. O cara foi me tacar esse, ele acabou morrendo. Eu não entendi o que aconteceu ali, pessoal. Mas tá bom. Acho que o cara queria se matar, não sei. Boa, pessoal. Capturamos aqui uma Meganium. A gente gastou 260 Ultra Balls. Olha só, a gente tá quase voltando pro level 204. Peraí, eu tava no level 204 ou no 205? Eu já nem lembro mais. Morri. Meu Deus do céu, pessoal, tô vivo. Ah, não acredito nisso. Aqui é o Ultra Mega Blaster Batedor de Revive. Pessoal, eu já tô aqui com 500 Bag of Pollen. Eu ainda tenho 200 Revive, então vai dar pra gente farmar bastante mesmo. Eu só queria encontrar um cristal da Outland pra poder mostrar pra vocês. Boa, pessoal, voltamos pro level 204. Com isso eu já volto a ficar um pouquinho feliz. A gente já conseguiu bastante recurso também, olha só, já 830 Bag of Pollen. E só pra vocês terem noção, eu tô fazendo 1.2kk de XP. E essa é uma XP bem alta, tá, pessoal? Porque mesmo você tendo clã, é meio difícil você fazer mais do que isso. Bom, pessoal, terminei de caçar aqui. Como vocês podem ver, a gente conseguiu 1.005 Bag of Pollen. Eu, de muita sorte, dropei 19 Leaf Stone. Vamos
dar o teleporte pra Fenac aqui, pessoal. Vamos aproveitar e coletar aqui os nossos Finder C. A gente fez 7. A gente conseguiu upar direto aqui pro level 49. Nossa, precisa de muito pouco pra conseguir upar. A Bag of Poly tá bem cara, como vocês podem ver. Então a gente já vai dar uma lucrada aqui legal. Beleza, pessoal. A gente tá com 1 milhão e 600 agora no market. Só tá faltando esse dinheiro vir aqui pro meu bolso, né? E, pessoal, eu vim agora pra essa ilha aqui por dois motivos. O primeiro é porque eu acabei de fazer todos os eventos que a gente tinha pra fazer. E eu não vou ficar mostrando esses eventos não, porque eles são bem repetidos e são bem chatos. Basicamente eu ganho bastante XP, mas é só isso. O bônus que eu vou selecionar agora vai ser o bônus de saque. Isso é porque eu quero fazer alguma captura de algum Pokémon raro. Pra ser mais específico, o Crobat. E a gente não vai estar ganhando muito dinheiro lá não. Então por isso que eu escolhi o de loot. Eu vou aproveitar aqui e pegar as recompensas que a gente vai receber aqui de Natal, olha só. Por causa dos servidores ter batido a meta. E eu creio que vai chegar em 1 milhão tranquilo. Olha só, pessoal, uma backpack aqui com 30 de capacidade. Na verdade, pessoal, eu mudei de ideia por causa de dois motivos. O primeiro é que eu quero deixar o Shiny Fearow logo mais 50. E olha só, a gente vendeu aqui bastante item. A gente tá agora com 720 mil. E pra deixar ele mais 50 vai ser muito simples. É só a gente comprar aqui, ó, 6 stones. 6, essa no caso, boost. É o dinheiro que a gente tem, mas a gente não pode gastar esse dinheiro agora. Vamos então comprar uns revives aqui. Eu quero comprar 300. E agora, pessoal, dá um teleporte pra Fenac, que eu quero farmar um pouco de Claydol. O maior problema do Claydol é que ele vai tá dando blind na gente. Então vamos comprar aqui uma... Pera aí, a Nomel tá 8.500. É, vamos comprar uma Nomel mesmo. A Lumberry tá muito cara. Antes disso, vamos conversar aqui com esse NPC que é Antonella, porque depois de derrotar alguns Claydol, a gente vai ganhar uma XP bem legal até. Eu vou tá colocando aqui uma Aspiar Berry no Fearow. Também vai ser uma que dá imunidade a blind. E vamos ver se o Shiny Fearow vai aguentar os ataques aqui do Claydol. Se ele não aguentar, a gente também coloca algumas berries, já pra dar aquela ajudada. Eu vou tá aproveitando e tacando Pokébola aqui no Claydol, porque eu não lembro da gente já ter capturado ele. O bom é que tendo, pessoal, só o look 4, a gente já bate os 100% de chance desse drop aqui do pau. Ó, a gente capturou um Claydol com 16 Pokébola. Eu vou tá tentando farmar em média aí de pelo menos umas 800 a 500 a 1000. Não sei, vai depender da minha vontade, né? Pessoal, é o seguinte, eu queria farmar aqui nos Claydol, mas não vai dar não, porque já tem uma pessoa, então fazer o quê, né? Vamos aproveitar e fazer uma coisa que eu tô querendo fazer, que é um sandboard. Já faz muito tempo isso. Pra fazer é bem simples, a gente só vai precisar comprar aqui 3 Silk. A gente também vai precisar desse Red Glass. Vamos lá comprar ele. E olha só, pessoal, a gente vendeu aqui todos os nossos itens de Mighty Enna. Com isso a gente conseguiu mais 680 mil. A gente tá com 1 milhão e 100. E agora sim a gente vai conseguir botar pra fazer aqui o sandboard. O nosso sandboard tá pronto agora e a gente ativa ele e lá se foram 400 mil embora. Pessoal, vamos aproveitar que a gente já tá aqui pra gente não perder tempo. Vamos num respawn de Medicham. A gente aproveita e captura um e quem sabe dropa a Megstone dele. E aí a gente já ganha muito dinheiro. A gente só vai ter que colocar aqui a Berry do tipo lutador. E também vamos ter que colocar uma Lumberry, porque esses Pokémon aqui são um problema. Eles dão bastante confuso. Vamos aproveitar e pegar aqui a quest do Greg. A gente tem que derrotar esses Medicham. Pessoal, já tem gente aqui, mas então vamos ter que ir pra outro respawn, né? Fazer o quê? Na verdade, enquanto isso, vamos tacar um pouco de Pokébola aqui nos Halt e nas Kirlia. Nosso Shiny Fortress toma muito pouco dano. O bom é que a gente vai estar podendo também tacar umas Pokébolas aqui. Ah, capturamos uma Gardevoir com uma Pokébola? Você tá brincando nisso? Caramba! Eu devia ter tacado essa uma Pokébola em algum Shiny. Normalmente, pessoal, eu fico muito feliz mesmo de capturar Pokémon com pouca Pokébola. Mas nesse caso foi só uma Pokébola. E eu não consegui sentir felicidade nisso, porque, bem, eu gastei a minha sorte do milhão aqui. Vamos agora pro respawn de Medicham. O cara que tava ali, ele já saiu. Ah, e eu não percebi como a gente capturou a Gardevoir. A gente foi pro level 205. E olha só, a gente tá quase pra upar pro level 206. Caramba, hein? E, pessoal, apareceu aqui o nosso primeiro Mega Medicham. Que legal mesmo. Eu vou estar dando aqui o stun com a Florges pra gente estar podendo aqui ativar o nosso bônus de calendário. De loot, isso é óbvio. Será que tem como vir a Megstone aqui desse Pokémon? Seria muito legal mesmo se dropasse uma, né? É, não veio. E, finalmente, pegamos o level 206. Olha só, apareceu mais um Mega Medicham, gente. Mas, pra ser sincero, a Megstone do Medicham nem tá tão cara assim. Coisa de 2. Mas eu queria que dropasse, isso é óbvio. Pessoal, completamos aqui a parte de derrotar os Medicham da task do Greg. Só que eu vou ficar aqui mais um tempo até eu achar que eu coletei os recursos do Medicham e derrotei Megas Medicham o suficiente. Olha só, apareceu o nosso terceiro Mega Medicham. Vocês podem estar pensando que isso é muito pouco, pessoal, mas vocês têm que lembrar que essa conta não tem o item Boy Charm comprado ainda. Isso porque ele custa 5 milhões e também não veio a Megstone, que é uma pena. E derrotamos o nosso primeiro Keklion de hoje. De hoje é uma palavra muito forte, da Hunt do Medicham. E, pessoal, capturamos o Keklion.
Cyclone. É isso. Hoje tá simplesmente muito inacreditável. E bom, pra quem tem dúvida, a gente gastou aqui 31 Ultra Balls pra capturar. E o legal é que com a XP que a gente ganhou, a gente tá quase indo pro level 207. Hoje eu tô muito sortudo nas capturas, hein? Eu acho que então eu vou tacar umas Pokébolas e uns Emirgle depois. Pessoal, é o seguinte, tá tendo uma reunião na Celeb Quest. Vamos aproveitar que o pessoal tá lá e tentar garantir a nossa vaga. Vamos já dar um teleporte aqui pra Palette. Tomara que o pessoal ainda esteja lá, porque se tiver, pelo menos a gente consegue pedir ajuda pra eles. Vocês não têm noção de como eu quero fazer a Celeb Quest, pessoal, pra gente poder fazer um novo. E eu tô tentando há muito tempo mesmo. Há muito tempo mesmo. Só que eu não consigo encontrar pessoas. Eu não sei porquê, mas hoje o dia vai ser diferente. Olha o pessoal aqui. O pessoal pode me ajudar. Agora, pessoal, a gente vai dar esse comando e vamos começar a brincadeira. E agora, pessoal, a Celeb apareceu. Eu queria entender por que que a frase dela tá em inglês, sendo que a maioria, 99% das pessoas que jogam esse jogo são BR. Mas fazer o quê? Com isso a gente ganhou essa relíquia e agora a gente pode finalmente começar a quest. Essa quest é até bem simples, pessoal. Com esses números aqui, a gente vai ter uma coordenada, por exemplo, Hubber. Vocês podem olhar lá na Wiki e no caso o meu significa vermelho e tá em Cleopatra Island. Então vamos pra lá, né? Chegamos aqui, pessoal, e é mais ou menos nesses altares. E o que a gente vai ter que fazer aqui, pessoal, na verdade é muito simples. Tá vendo esse mapa? Quando a gente clica, a gente vai receber uma coordenada. Por exemplo, R13A19. O que significa isso? As letras vão ser sempre pra direita, enquanto os números vão ser sempre pra baixo. A1 é onde que eu tô, nessa posição. É no próprio pilar. Então a gente tem que chegar no R13. Então seria A, B, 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 E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Eu cheguei aqui no R. E agora eu tenho que chegar no 13. E aqui é 1, então é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nesse local aqui que eu tô é o 13. Então eu desço aqui pra baixo, pego a minha aguinha e clico aqui. E vocês viram que saiu um brilho dourado? Então é porque eu acertei. Agora a gente volta lá para o pilar de novo e vai fazer as mesmas coisas aqui com as outras. E beleza, pessoal, cheguei no último, que é K1, e pronto! Com isso, a gente ganhou essa relíquia aqui, que agora a gente pode acessar o Zunou. A gente poderia ir lá começar a capturar o Zunou, mas vamos deixar isso só pro próximo vídeo. Eu vou dar um teleporte aqui pra Viridia. Vamos já colocar os itens que a gente acabou de pegar, que é, no caso, essas Medling aqui pra vender. Pra ser sincero, eu duvido que vai vender por esse preço, que é o preço aqui do mercado. Mas se vender, a gente já vai ter ganhado pelo menos uma grana bem boa, 280 mil. O resto nem vale a pena a gente tocar. Já que a gente já tá em Viridia, faltava só 6 Bush Stone pra gente deixar o nosso Shiny Fearow mais 50. Então vamos comprar, né, pessoal? Bush Stone aqui, Shiny Fearow aqui. Busta, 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 busta. E finalmente o Shiny Fearow está mais 50. Agora com esse Pokémon lindeza aqui, com certeza ele vai estar derrotando qualquer Pokémon. Ele bate efetivo, é claro, com um revive só. Tá faltando a gente deixar agora Florges mais 50. E o Shiny Fortress também. Mas eu acho que eu vou parar de gastar um pouco de dinheiro nesses Pokémon. Se a gente quisesse boostar o nosso Pokémon para mais 70, a gente ia gastar um pouquinho. Olha só, Weasel Superior Matéria, 270 mil. Vamos agora, pessoal, vender a maioria aqui dos Pokémons que a gente tava capturando. Keklion vai embora. Já limpar aqui um pouco o espaço e ganhar um dinheiro com isso. Beleza, pessoal, a gente conseguiu mais 400 mil nessa brincadeira. Já é uma graninha legal. Eu tô querendo ir farmar um pouco de Granbull, então vamos comprar aqui uma Charberry. Já vamos comprar aqui mais alguns revives, porque eu quero derrotar pelo menos os 1000 Pokémon, porque aí a gente já completa a task de Leonor. Beleza, pessoal, cheguei aqui no respawn, mas eu vou estar dando uma volta aqui antes de colocar a Berry. Ultimamente eu tô colocando bastante as Berry. Ah, pior que não, eu já vou colocar a Berry aqui, porque olha o tanto de mato aqui. Muito difícil mesmo vai ter alguém aqui já. Eu vou estar colocando a Cheryl Berry para a Paralyze e a Roselle. Boa, pessoal, pegamos aqui o level 207 já. Boa, pessoal, terminamos a task de Leonor. E com isso a gente também terminou o nosso farm no Granbull. O que eu fico triste é que eu queria mostrar pelo menos uma vez um cristal aqui pra vocês da Outland. Vamos lá agora entregar a task, porque aí com isso a gente já vai com certeza ir pro level 208 direto. Beleza, voltamos aqui pra área central. E agora a gente conversa com a Leonor. E bom, chegamos no level 208. Vamos dar um teleporte aqui pra Chamote e aproveitar que eu
eu tô sentindo que hoje minhas pokebolas estão abençoadas e tacar um pouco de pokebola nos Smeargle. Antes é óbvio, né, colocar os materiais coletados aqui pra vender. Infelizmente a Doggear não está muito cara, então a gente vai conseguir só 400 mil, mas aqui no market a gente já tem 700 mil. É uma grana boa, né? Beleza, cheguei aqui nos Smeargles. Eu já vou tacar aqui o totem do gatinho e vamos tacar pokebola. Já pensou a gente captura, sei lá, um Smeargle 7? É, pessoal, não deu pra capturar nenhum Smeargle, fazer o quê, né? E bom, pessoal, infelizmente o vídeo vai se encerrando por aqui. Eu pessoalmente queria deixar esse vídeo muito maior, só que vai chegando final de ano e eu acredito que vocês conseguem entender, né? Eu conto com o apoio de vocês pra deixar a inscrição aí. Eu não consegui preparar nada legal no meio do vídeo pra pedir inscrição. Mas eu espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus e até a próxima!